Mito! Tu chega para uma pessoa e pergunta quantas lâmpadas são necessárias. Quando perguntarem para que, você fala: para ficar claro que caralho, você é o amor da minha vida. Porra, essa é boa, tá? Dá. Licença, me tira uma dúvida. Tu tem ideia de quantas lâmpadas mais ou menos tem que ter? Por quê? Pra deixar claro que tu é o amor da minha vida. Caralho, é boa essa, tá? É boa, tá? Desculpa incomodar. Algum de vocês sabe dizer quantas lâmpadas precisa pra ficar claro que tu é o amor da minha vida? Não consigo. Nervo. É, foi boa essa contada, não foi? Foi boa, fui criativo, não foi não? Foi. Tá vendo? Esse papinho que ele puxa depois, sacanagem. Foi boa, não foi? Criativo, não foi? Como é teu nome? Brenda, prazer, viu, Alírio? Prazer. Tudo bem? Tudo bem? Eu, é porque meu celular, ele tá com problema. Alírio! Problema, Brenda.